povo é muito ruim, gente. Olha aqui, ó. Olha onde tá tudo isso, gente, ó. Um monte de pedra, gente. Olha, coisinhas fofas. Gente, que teve coragem de abandonar essas coisinhas. Solta eles. Gente, olha, eles ficam bem quietinhos. Gente, olha isso, gente. 4 filhotinhos de gato, gente. Quem teve a brutalidade de botar esses gatinhos aqui, ó. Olha isso aqui, que fofinho. Gente, no meio das pedras, gente. Olha isso, gente. Dentro daquela caixa. Gente, vou botar eles no chão, que é melhor não coisar do chão, né? Bora. Gente, daqui a pouco eu vou dizer pra minha mãe. Aí eu vou perguntar ao povo. Ô, gente, me seguindo. Ô, gente.